Em um mundo onde cada bloco esconde segredos profundos, uma aventureira destemida se levanta para desvendar um mistério além da imaginação. Julia, uma heroína corajosa, se vê diante de uma mansão abandonada, coberta por sombras do passado. Mas o que ela descobrirá lá dentro vai além dos limites da compreensão. Cada bloco, cada sala, é um quebra-cabeça esperando para ser resolvido. A verdade está escondida nas paredes, nos corredores sombrios, e Julia está prestes a descobrir o que se esconde nas profundezas dessa mansão. Em suas mãos, Julia segura um livro antigo, um guia para um artefato lendário, a Lágrima de Ender. Uma relíquia capaz de abrir portais para dimensões desconhecidas. Julia é transportada para um universo totalmente novo, onde cada portal é uma passagem para terras inexploradas e criaturas místicas. Ela desbravará cada dimensão, desvendando segredos que desafiam a própria essência do mundo de Minecraft. Em sua jornada, Julia descobrirá que a mansão era apenas o começo. O mistério que ela desencadeou a levará a lugares nunca antes imaginados, desafiando as leis do bloco a bloco. Prepare-se para uma aventura que transcende os limites do Minecraft. Julia está prestes a descobrir que, em um mundo feito de pixels, os mistérios são tão infinitos quanto a imaginação.